Viana. Você viu com o Lula lá? É 13, meu amigo. O Lula pra povo voltar a ser feliz de novo. Isso se viu com o Lula. Cara, pessoal, estamos aqui para desmistificar a ideia de que todo policial é bolsonarista. Aqui todo mundo é Lula 13. Pela democracia! Lula 13 sempre! Satisfação total aqui com o doutor Pedro Viana e todo mundo da Polícia Civil que vota no 13 e é anti-bolsonarista. Um abraço! Tá na oh!